começa a procurar uma expressão chamada segurança jurídica. E a segurança jurídica passa a ser a base para a existência do direito penal. A sociedade quer segurança. A sociedade quer proteção contra o arbítrio. Os direitos humanos passam a ser respeitados como imposição negativa ao Estado. O direito de não sofrer intervenção abusiva por parte do Estado. Bem, com isso, ao mesmo tempo, vem a Revolução Industrial, com a invenção da máquina a vapor. A burguesia começa a subir, fica ascendente cada vez mais, dominando economicamente a sociedade, e a burguesia passa a exigir isso, até com garantia para os seus negócios. O movimento chamado de positivismo jurídico. Auguste Comte, que na França que leva esse movimento do positivismo jurídico. O positivismo jurídico quer segurança. O positivismo jurídico quer todos submetidos ao império da lei. O positivismo jurídico quer que o juiz seja um escravo da lei. O positivismo jurídico quer que a lei seja aplicada em seu sentido literal, que não se saia uma vírgula daquilo que está escrito. Dessas justiças de superstição, dessas provas irracionais, da sequência de arbítrios que decorreram século depois de século. A humanidade, então, começa a procurar uma expressão chamada segurança jurídica. E a segurança jurídica passa a ser a base para a existência do direito penal. A sociedade quer segurança. A sociedade quer proteção contra o arbítrio. Os direitos humanos passam a ser respeitados como imposição negativa ao Estado. O direito de não sofrer intervenção abusiva por parte do Estado. Bem, com isso, ao mesmo tempo, vem a Revolução Industrial, com a invenção da máquina a vapor. A burguesia começa a subir, fica ascendente cada vez mais, dominando economicamente a sociedade, e a burguesia passa a exigir isso,